nós vimos uma mudança significativa na arquitetura das cozinhas quando, no século XIII, do século XIII para o século XIV, na verdade, já no século XIV, a lógica de construção das cozinhas da família real francesa passa a obedecer à estrutura do serviço do príncipe. Isso é uma mudança muito radical em termos da história da alimentação, se a gente pensar de um ponto de vista arquitetônico, na medida em que, desde as primeiras habitações sedentárias da humanidade, o aparelho arquitetônico para a cocção se divide essencialmente em fogo aberto e fogo fechado. Se a gente entender por fogo aberto toda a forma de fogueira com abertura no teto para exaustão de fumaça e para entrada de oxigênio, e fogo fechado como sendo forno. São as duas formas fundamentais de aparelhagem para cozimento desde que há habitação sedentária, com formas intermediárias, que são mistos de fogo aberto e fogo fechado. Se a gente pensar, por exemplo, o que é um fogareiro com uma boca. Isso é um aparelho intermediário entre o fogo aberto e o fogo fechado, e é um aparelho móvel. Então, há uma série de desenvolvimentos de aparelhos móveis intermediários entre o aberto e o fechado que também acompanham essa história desde as primeiras habitações. A lógica da arquitetura das cozinhas, ela obedecia, portanto, essa divisão. Existia já uma especialização das cozinhas, mas elas se dividiam essencialmente em lugar de fogo aberto e o forno, que muitas vezes era chamado de padaria, não necessariamente apenas para se fazer pão. E o fogo aberto, ele vai evoluindo no século XII na Europa para as lareiras, que ainda é uma forma de fogo aberto com uma exaustão especializada. Mas, basicamente, a divisão das cozinhas era essa. Com a criação das sete cozinhas do Hôtel de Saint-Paul, em Paris, no século XIV, a lógica se altera. As cozinhas passam a ser divididas em padaria, frutaria, cozinha de molhos, cozinha de cozidos, cozinha de assados, câmara de especiarias e a cave, que é a adega, que, na verdade, a gente pode pensar que já existia. Tá? Mas essa lógica ela passa a obedecer à estrutura da refeição do príncipe, e não mais a divisão entre aberto e fechado, fogo aberto, fogo fechado. A lógica é outra. E a lógica arquitetônica ela passa a ser pensada a partir da estrutura da refeição. É essa referência que se tem nos países que vêm colonizar a América a partir do final do século XV. Quer dizer, Portugal, especialmente, é um país cuja arquitetura das cozinhas é referencial na Europa, sobretudo as cozinhas de Sintra, do Palácio Real de Sintra, do Palácio da Cidade, e de um mosteiro no norte de Portugal, que são cozinhas muito desenvolvidas tecnologicamente na época. Portugal é um país que tem um referencial de culinária, digamos assim, de preparação e de serviço muito em diálogo com as principais cortes da Europa. Inclusive, manda-se arquitetos para construírem
cozinhas no Ducado da Borgonha, quando uma das princesas de Portugal se casa com o Duque Filipe o Bom da Borgonha, e assim também a Espanha. A Espanha também tem uma arquitetura de cozinhas. Não conheço as cozinhas espanholas do século XV, mas acredito que estariam a par das cozinhas portuguesas. Quer dizer, se a gente pensar esse mundo que passa a colonizar a América no século XV, esse é o universo do gosto europeu, tá? Quando se chega na América. Evidentemente, existe toda uma questão social que não faz com que a refeição do príncipe seja uma refeição experimentada pela população. Mas a forma como se come ainda é uma forma comunitária. Tá? Ou seja, um grande senhor da nobreza, ele faz as suas refeições com todos. Empregado não é um termo técnico adequado, tá? Mas o grande senhor, ele come com toda a sua família ampliada, ou seja, todos os membros que servem a sua família. Né? Nessa situação de comensalidade da nobreza europeia do século XV, as pessoas elas comem juntas, porém cada uma come uma coisa diferente da outra. O príncipe fica sempre com os melhores cortes e, muitas vezes, com uma comida específica que não é servida nas outras mesas, mas todo mundo come junto, desde o café da manhã. E é um modo de dominação, ou seja, é um modo como o príncipe controla todas as pessoas que trabalham diretamente na propriedade. Todo mundo senta com o príncipe. Uma situação de comensalidade como essa é conservada até hoje nos refeitórios das universidades inglesas. Os professores comem numa mesa mais elevada e olham todos os alunos comerem. É uma coisa clássica dos filmes do Harry Potter. Tá? Mas é assim como se come até hoje nas universidades inglesas. Ou seja, há uma hierarquia, embora todo mundo esteja comendo junto. Então, quando a gente pensa nesse universo do que são as cozinhas principescas da Europa, embora essa família ampliada não coma a mesma coisa que o príncipe, a estrutura da refeição é acompanhada por todo mundo, porque se come junto. Né? Então, a gente pode pensar que essa cultura gastronômica, digamos assim, era algo acessível a esses primeiros colonos que chegam na América. Não quer dizer que todos comessem como o príncipe, mas eles vivem essa estrutura de comensalidade dentro de uma relação hierárquica no domínio principescos, né? A gente está falando de uma estrutura social em que a divisão da terra pelos nobres ainda é o principal parâmetro, digamos assim, de relacionamento social. No entanto, durante os 200 primeiros anos de colonização da América, o modo de comer na Europa vai sofrer uma modificação notável que vai conduzir para o modo como a gente come hoje. Então, na aula de hoje, eu vou fazer esse percurso e finalizar com uma reflexão a respeito de como é o nosso modo de apreender uma cultura alimentar como, por exemplo, a peruana, que é o tema que vocês estão estudando. Né? Novamente, a nossa reflexão vai partir da França. Então, a gente vai pegar o bonde onde a gente deixou. Tá? O fato da França ser tão identificada com a questão da gastronomia, ela
tem uma justificativa histórica. A gente já viu na aula passada como essa mudança na arquitetura das cozinhas francesas ela é uma mudança muito radical. A segunda mudança que eu vou propor para vocês, ela se dá gradativamente. Tá? Não se dá apenas na França, mas, para fins de compreensão, eu vou enfatizar, digamos assim, um nó da história que se dá na França. Tá? E há uma razão para isso. Trata-se da mudança de dois aspectos que vão correndo paralelos até chegarem num momento de convergência na França. Um aspecto tem a ver com a repressão da violência corporal livremente exercida em nome do fortalecimento de um poder central que passa a ser o executor legítimo da violência. Ou seja, a gente está falando de um processo de centralização da violência social nas mãos do Estado, que se dá pela repressão ao direito à violência individualmente exercida. Isso terá um reflexo na mesa. Na verdade, como eu propus na aula passada, é a mesa, é a partir da mesa que a gente pensa as mudanças na sociedade. A comensalidade é o lugar privilegiado para se pensar as relações humanas na medida em que o ser humano só existe porque cozinha. A nossa espécie, os nossos antepassados evolutivos, começaram a cozinhar há 1,5 milhão de anos atrás. Então, a mesa é um lugar privilegiado para se pensar a sociabilidade humana. O outro aspecto que vai mudar tem a ver com o modo como as comidas são arranjadas sobre a mesa. Então, uma coisa tem a ver com a estrutura da mesa e a outra coisa tem a ver com o consumo dos alimentos pelos comensais. Eu vou logo para o nó da coisa. Tá? Isso tudo vai se juntar, embora seja um processo longo, isso se junta aqui. Versalhes. Essa é uma foto aérea do castelo de Versalhes. O castelo está aqui. Essa partezinha aqui. O resto é o parque. Versalhes é, originalmente, uma propriedade de caça de Luís XIII, perto de Paris, a cerca de 40 minutos hoje de trem, é praticamente um subúrbio de Paris, né? É um pavilhão de caça que Luís XIII frequenta para fugir um pouco da sociabilidade de Paris e vai lá com uma corte reduzida. Luís XIII morre em 1643. Deixa o seu filho maior com 5 anos de idade e um filho menor ainda. Ele deixa 2 filhos. No entanto, a sucessão de Luís XIII é muito complicada, porque Luís XIII demorou muito para ter filho, porque ele era casado com uma princesa espanhola, Ana da Áustria, mas, sendo gay, não tinha o menor interesse em transar com a rainha. Tudo isso é documentado nos diários dos médicos da corte, né? E isso causa um grande problema sucessório, porque a rainha não engravidava. Luís XIII tinha namorados na corte, era uma situação absolutamente aberta, né? E há
toda uma expectativa de para quem que vai sobrar a coroa se o rei morrer sem filho. O irmão do rei é um dos principais interessados, Gastão de Orleans, e outros primos também são tão interessados em que o rei não tenha filho, efetivamente. Mas a Ana da Áustria engravida, nasce o futuro Luís XIV e o seu irmão Felipe. Morre Luís XIII, Luís XIV tinha 5 anos de idade. E se espalha na corte um boato de que os dois garotos não eram filhos do rei, eram filhos do padre. E o padre era o cardeal Mazarino, primeiro-ministro de Luís XIII e suposto amante de Ana da Áustria, que seria, de fato, o pai das duas crianças e teria feito os filhos para que a sucessão fosse adiante. O fato é que a fofoca cresce por interesses políticos e, em 1649, eclode uma espécie de guerra civil na França que se chama Fronda. A Fronda ela tem 2 grandes focos. Os príncipes do sangue, que têm pretensão à sucessão da coroa francesa, e o Parlamento de Paris, que tem interesses também em não deixar a criança se tornar rei. O fato é que, em 1649, a família real tem que fugir de Paris na noite de reis de 1649, sob ameaça de morte. Em 1653, a Fronda é esmagada, ela dura 4 anos, e, no ano seguinte, Luís XIV é coroado. Após ser coroado, Luís XIV tem um período em que ele ainda está sob a tutela de Mazarino, com quem ele se dava muito bem, o cardeal, que supostamente era seu pai. E, quando Mazarino morre em 1661, o jovem rei assume a função de primeiro-ministro. É a chamada tomada de poder de Luís XIV. Contra todas as expectativas da corte, que achavam que ele nomearia um novo primeiro-ministro e ficaria apenas como figura teológico-política de rei. A partir daí, Luís XIV começa um reino que foi o mais longo da França, um reinado dedicado diariamente a uma única coisa, vingança. Ele se vinga contra todos que armaram a Fronda e ameaçaram ele, a sua mãe e o seu irmão de morte. Essa vingança se exprime de muitas maneiras, segundo seus cortesãos, e é uma constante no seu governo. E vários dos aspectos dessa vingança vão se exprimir em Versalhes. O ódio que Luís XIV tem por Paris é tão grande que ele demole a principal residência dos reis da França em Paris, o Louvre. Ele demole o antigo castelo do Louvre para acabar com o referencial afetivo e histórico da cidade. Nesse Louvre arrasado, cujas fundações ainda são visitáveis no atual Museu do Louvre, nesse Louvre arrasado, ele começa a reconstruir um palácio quadrilátero, que é o Louvre atual. Não a parte da entrada do Museu do Louvre, que é um bolo de noiva feito no século XIX e que é os fundos do palácio. A frente do Louvre é do outro lado. Esse é o Louvre de Luís XIV. Só que Luís XIV deixa esse novo Louvre uma ruína quando ele morre. Destelhado. Ele começa a construção e não conclui a construção para desviar dinheiro para a reforma de Versalhes. Versalhes, inicialmente, era um pequeno pavilhão de caça quadrilátero, que fica aqui.
Do ponto de vista do prédio, Luís XIV quintuplica a área construída do Castelo de Versalhes e constrói todo esse parque num terreno de pântano, que é drenado pelo Grande Canal, cujo maior braço tem 1.647 metros de comprimento. É todo um canal artificial, forrado de tijolinho, que serve como dreno do terreno. Então, tudo isso é construído por Luís XIV. Que em 1682 muda a sua residência principal de Paris para Versalhes, obrigando toda a corte ou a ir voltar diariamente de Paris para Versalhes ou a dormir literalmente debaixo das escadas. Porque ele começa a sua vingança, inclusive por aí. E esse processo de vingança ele vai passar pela restrição do uso de facas e espadas. Essa restrição, que é o que nos interessa especificamente para entender o uso da faca à mesa, essa restrição ela é pintada no teto da Grande Galeria dos Espelhos, que é o centro geométrico de todo este projeto. A Galeria dos Espelhos fica aqui. Portanto, é o centro da perspectiva do parque. Tá? O teto da galeria ele retrata as glórias da primeira fase do governo de Luís XIV, sem que Luís XIV esteja travestido de nenhuma alegoria. Não é Apolo, não é nenhum herói mitológico, é ele que é figurado. Tá? Trata-se, portanto, de um teto de galeria cujo sentido político é evidente para o público da época. E, se não fosse evidente, foram publicados guias para as pessoas olharem o que estava sendo contado no teto. Esse é o teto da Galeria dos Espelhos. A galeria tem 17 arcadas espelhadas na frente de 17 janelas, são todas alinhadas, e o sentido de leitura de uma galeria é sempre do centro para as pontas. Tá? Ela tem um sentido sempre que começa com a mensagem principal no centro do teto. Como vocês podem ver, tem vários quadros compostos e partes menores. Tá? O que eu vou mostrar para vocês está nessas partes que atravessam essas... não são traves, porque tudo é pintura, tá? Mas essas pinturas menores. É isso aqui. Primeira pintura que nos interessa, o furor dos duelos suspenso. Um dos focos de vingança de Luís XIV são os nobres da sua própria corte, que haviam conspirado contra ele. Isso leva a toda uma mudança na estrutura hierárquica na França, porque Luís XIV começa a botar na posição de ministros nobres não de famílias muito antigas, mas ele os escolhe pela lealdade e por elementos de competência profissional, o que para a alta nobreza é inaceitável, mas é uma forma dele diminuir o poder da nobreza sobretudo de sangue, ou seja, primos consanguíneos da família real que têm direito à pretensão à coroa. Luís XIV passa a controlar
essa nobreza, e uma das coisas que ele faz é efetivamente proibir os duelos na corte. Os duelos já haviam sido proibidos pelo Papa no século XVI, só que ninguém tinha dado muita bola. Os duelos eles eram um hábito da nobreza europeia e era uma forma de exercício individual da violência. Olhou para o cara torto na corte, rola duelo. Então, era um modo de violência que não passava pela majestade. Cada nobre pode convidar o outro, desafiar o outro para o duelo e resolver a coisa diretamente. Tem que ter padrinho, tem uma certa ritualização da coisa, mas não passa pelo rei. Luís XIV proíbe os duelos na corte a ponto de que se alguém desafiasse outra pessoa para o duelo sem a permissão do rei, aquele nobre seria exilado da corte. Só retornaria quando o rei decidisse. Então, Luís XIV, ele implanta efetivamente a proibição dos duelos na corte como uma forma de impedir o livre exercício da violência. E isso é representado por uma restrição ao uso da espada nessa pintura. Uma segunda parte da vingança é dirigida ao Parlamento de Paris, outra das fontes da Fronda. O que é que faz Luís XIV? Cria a primeira força policial urbana permanente em Paris. Existia, vamos dizer, uma célula do que seria uma polícia parisiense na região de Chaillot, mas não existia uma força policial, que é o que Luís XIV cria com essa ideia da segurança da cidade de Paris, mas que é, na verdade, uma força de espionagem. Qual é a função da primeira polícia urbana do mundo? Ver onde ia cada parlamentar de Paris, quem ele ia visitar, com quem ele estava transando, quanto tempo ele demorava na casa de quem. E Luís XIV recebia diariamente um relatório por escrito do chefe da polícia de Paris. Isso também é representado como uma posse da espada apenas pela polícia. Ou seja, passa a haver uma legitimação do poder policial em detrimento da violência livremente exercida pelo cidadão parisiense. Então, nos dois casos, a gente tem uma pintura de uma deslegitimação do uso da espada. Nessa época, as pessoas andavam normalmente armadas. Essa ideia da espada, ou ela era efetivamente usada pela aristocracia, digamos assim, porque uma espada é caro, ou então as pessoas andavam com punhais, que era o mais comum. Todo mundo andava armado. E nós conservamos esse hábito sob forma do canivete, que é o instrumento mais próximo que a gente tem dessa memória de ferramentas que se usavam cotidianamente. E era com essas armas que se comia a mesa. Como era uma mesa, né, nesse período? A gente viu que a questão da mesa já é em si mesmo uma característica do Ocidente. O Império Bizantino, originalmente, as pessoas comiam reclinadas,
como na tradição greco-romana. O uso da mesa é um hábito europeu, inicialmente. Né? Portanto, se trata de algo especificamente da Europa. Essencialmente, o que se tinha na mesa, essas facas são um pouco posteriores, tá? O que se tinha na mesa era uma colher individual. Toda pessoa tinha a própria colher. Em geral, sobretudo no caso inglês, se chama colher do apóstolo, que era a colher que a criança recebia conforme o nome de batismo que ela recebia de um dos apóstolos, tinha uma figurinha de apóstolo na ponta da colher. O fato é que as pessoas ganhavam as colheres provavelmente na infância e tinham essas colheres a vida inteira. Cada um tinha a sua colher. Não existia faqueiro. E a gente guarda essa memória com o hábito de dar um conjunto de talheres para recém-nascidos. Originalmente eram colheres guardadas a vida inteira. E na mesa só tinha colher. Era o único talher que era oferecido. E as pessoas comiam em travessas comuns, não existiam pratos individuais, e a porção de comida era trazida da travessa coletiva para uma fatia de pão que ficava na frente de cada comensal. E você comia aquele pão. Ou então você comia diretamente da travessa com a sua colher. Era assim que se comia. E além disso, todo mundo comia com a mão. Dentro de toda uma etiqueta, se come com 3 dedos apenas, da mesma forma como muitas sociedades continuam comendo com a mão. A colher ela era usada para algumas comidas específicas, mas, sobretudo, as pessoas comiam com a mão e comiam o próprio pão para onde se transferia certo tipo de alimento antes dele ir para a boca. Mas a colher era posta na boca, posta na travessa e pedia a etiqueta que, a cada vez que ela fosse para a boca, se limpasse a colher no guardanapo, que ficava sobre o ombro esquerdo. Era tipo um pano de prato, você limpava a colher. Depois aparecem essas tábuas de cortar carne, já individuais. Essas tábuas também eram usadas a vida inteira. A pessoa tinha sua tábua de corte individual para o caso em que a carne precisasse ser cortada à mesa. Nesses casos, cada pessoa desembainhava a sua adaga, o seu punhal, a sua faquinha, o seu canivete, a sua arma e cortava com a mesma arma a comida. Porque todo mundo carregava uma faca. E garfo só se usava para situações muito específicas. Isso começa a evoluir com o aparecimento de facas de mesa, que já são facas com ponta arredondada. Isso já é um utensílio que vai aparecendo aos poucos, que se diferencia da arma. Esta é uma faca de mesa, pode falar. Sim. A gente tem aqui já uma situação híbrida de mesa, em que começam a aparecer facas específicas de mesa junto com a permanência do uso das armas. Por isso que eu digo, é um processo histórico longo, tá?
Isso começa a aparecer. Só que o uso dessas facas, embora esteja nessa foto, não é constante. Isso são facas bem raras nesse período, mas já existem. É importante que a gente saiba que já existem. E os garfos eram usados para comidas muito específicas e, geralmente, eles são vistos como objetos de ostentação. Os gregos já usavam garfo. Os gregos antigos já usavam garfos. Mas os garfos são usados, por exemplo, para pegar confeitos cristalizados, glaciados. Tem açúcar, muito açúcar. Ou para pegar, em geral, doce. Alguma coisa compota, alguma coisa bem específica. Eles não são usados como a gente usa garfo. As pessoas pegavam as coisas com os dedos. Os garfos, eles são muito raros nesse período. Mas já existem, tá? Já tem garfos de 3 dentes, mas a maioria dos garfos tem 2 dentes e são bem pequenininhos. Mais ou menos na época em que Luís XIV transfere a corte de Paris para Versalhes, começam a aparecer os primeiros conjuntos de talheres, que, em geral, eram um garfo, uma faca e, muitas vezes, uma colher, que vinham em estojos. Então, cada pessoa tinha os seus talheres. E, sobretudo, em casos de viagem, levava-se em estojos de viagem os seus talheres. Ainda não existe faqueiro. A ideia de que todo mundo numa mesa vai ter os mesmos talheres. Isso não existe ainda. Tá? São os primeiros conjuntos de talheres que aparecem com garfo e faca. E vocês veem que já é uma faca de mesa, uma faca arredondada. Mas são raros. Tá? Não é usual. Continua sendo usual que cada pessoa traga a sua faca, coma com a mão e use colher. Isso aqui é exceção. Porém, a França vai inovar novamente ao estabelecer, durante o reinado de Luís XIV, o uso obrigatório de talheres na corte. E o uso obrigatório de pratos individuais. E tudo isso tem a ver com o controle da violência. Na França, já estava se passando por um processo de geometrização da mesa. Essa é a Bom, falar em história na primeira é sempre uma armadilha, porque daqui a 10 anos vão descobrir que essa não era a primeira. Mas hoje em dia, no estado atual da pesquisa, essa é a primeira imagem na França em que a mesa está posta com uma clara diferenciação entre travessas e pratos individuais. Isso é um banquete dado por Luís XIII, pai de Luís XIV. E vocês veem que na mesa já existe um arranjo geometrizado das travessas e dos pratos. Esse processo de geometrização da mesa vem da Itália. Sobretudo, do arranjo dos buffets. Vocês veem aqui um buffet de aparato que era
constante nas situações de comensalidade em que o príncipe exibe a sua riqueza para os convidados. Nesses bufês de aparato são dispostas as principais peças de ouro, de prata e preciosas que têm a ver com a comensalidade numa refeição. Não são necessariamente usados durante a refeição. Podem ser usadas essas peças, mas elas estão, sobretudo, ocupando uma função de aparato. Essas peças de aparato principais da família real britânica hoje são exibidas junto com as joias da coroa na Torre de Londres. São as peças que ficam nos bufês, sobretudo em cerimônias como a coroação do rei da Inglaterra. Então, tem os grandes saleiros de ouro, as grandes travessas de ouro. É isso que é arrumado nesses bufês. E a Itália começa a criar uma disposição geométrica disso, pelo menos é o que a gente tem em termos de imagem. E na Itália, também no século XVI, num inventário de Ferrara, até onde se sabe hoje, aparece a primeira descrição de um aparelho de pratos individuais de faiança. Então, isso também é inventado na Itália. Mas ainda não é um uso cotidiano, é uma exceção. A França vai trazer da Itália a ideia do aparelho de pratos, em que todo mundo tem um prato individual, e a geometrização da mesa, dos bufês, e vai trazer isso para a mesa. E em Versalhes, isso vai ganhar a forma canônica. Essa imagem está com pouco contraste. Mas isso é um plano de mesa de Luís XIV. Ou seja, é o modo como as travessas e os pratos são dispostos na frente do rei que está sentado deste lado. É que eu acho que ele ficou meio... estourado na hora de fazer o... Ah, ótimo, maravilha. Obrigado. Tá. Como vocês veem, a mesa está completamente geometrizada e nesse plano de mesa, além do rei, são admitidos mais 6 pessoas sentadas, membros da família real. E no, na parte de lá não tem ninguém sentado porque fica a plateia assistindo o jantar do rei. O que vai se fazer durante o reinado de Luís XIV? Como eu disse, vai haver uma convergência de duas coisas. Em primeiro lugar, vai se tornar obrigatório o uso de pratos individuais, garfo, faca e colher. Não se come mais diretamente da travessa. Necessariamente, a comida é mediada por elementos que individualizam a porção e separam os comensais corporalmente. Ou seja, deixa de haver troca de fluidos corporais. Sobretudo, deixa de haver troca de saliva. Porque todo mundo comia da mesma travessa e não existiam nem sequer copos individuais. Os copos eram compartidos por 2 a 3 pessoas. E todo mundo enfiava a mão na travessa. Ou a colher, que era a mesma que botava na boca. Então, toda a comida implicava troca física.
Com esse esquema, as pessoas deixam de compartilhar a mesma comida. A comida é necessariamente repartida numa porção individual antes de ir para a boca. Ela passa por essa fase intermediária que é o prato. E outra coisa que acontece é essa geometrização da mesa. O que que acontece com esse esquema? Esse é o mapa do primeiro serviço de um jantar. Normalmente, normalmente é uma palavra estúpida, mas nos livros de corte, tá, os jantares, eles têm três serviços. Eles se abrem com o que se chama a sopa, depois isso passa para o assado, e o último serviço é a fruta. E entre o assado e a fruta pode haver um serviço intermediário. Um serviço, ele é constituído pela soma de todas as comidas que são apresentadas na mesa. E isso já vem de muito antes. Aquele primeiro livro de culinária que eu mencionei na aula passada do Taiwan já tem refeições estruturadas em serviços. Eventualmente muda o nome dos serviços, tá? Mas isso não é uma criação do reino de Luís XIV. O que sim acontece no reino de Luís XIV é que as travessas na mesa passam a obedecer uma geometria que antes só era característica dos bufês. Essa geometria não era estrita como passa a ser nos livros publicados a partir do reino de Luís XIV. E por que estrita? Porque os serviços seguintes tinham que ser compostos do mesmo número de comidas que tinham travessas com a mesma forma geométrica e que tinham que ser colocadas nas mesmas posições das travessas do primeiro serviço. Isso tudo era feito sem que os comensais se levantassem da mesa. E era feito através de um sistema, de uma espécie de um taco com uma ponta curva revestida de veludo. Então, os copeiros traziam as travessas, ia um copeiro e empurrava até a mesma posição da travessa do serviço anterior. Cada serviço tinha que ter o mesmo número de comidas que ocupassem as mesmas posições na mesa e tivessem o mesmo volume geométrico. Normalmente, isso era multiplicado pelo número de comensais. Então, se fossem seis pessoas comendo, tinham que ter seis pratos diferentes em cada serviço, isso era multiplicado por três, portanto, numa refeição para seis pessoas, deveriam haver pelo menos 18 pratos diferentes sendo servidos. Seis em cada serviço. Ou seja, se aplica um método geométrico à refeição. Isso se chama serviço à francesa. Não é o que nós no Brasil chamamos de serviço à francesa. Eu já vou chegar nisso. O que a gente no Brasil chama serviço à francesa, na realidade, chama serviço à russa. Serviço à francesa é o modo como se come familiarmente no Brasil, em que as travessas ficam na mesa. Só que, além disso, é tudo geometrizado, e todo serviço precisa ter o mesmo número, as mesmas posições e o mesmo volume do primeiro. Num caso como esse, come-se exibindo o gosto individual. E aí nos interessa diretamente. Como assim? Você está diante de uma mesa toda servida.
As combinações entre os pratos de cada serviço, quem faz é você. Existe um jogo entre o que está mais à sua frente e o que está mais longe. Você não pode se levantar para se servir. Então, em primeiro lugar, você vai pegar aquilo que foi colocado próximo a você. Mas você pode pedir para os copeiros levarem o seu prato e te servirem de alguma comida que está do outro lado da mesa. O fato é que cada um compõe o seu prato. E o prato se torna uma plataforma para mostrar o gosto individual. Não existia prato individual antes. A partir de Luís XIV, todas as refeições são feitas com prato individual. O que que o prato individual mostra? A tua mistura. É a mesma coisa que acontece quando a gente, hoje, come em restaurantes aquilo, ou em buffet. Você vai fazer a mistura daquele monte de comida. E quando o seu prato ficar pronto, você vai mostrar que você mistura arroz com macarrão. Cada pessoa se expõe ao fazer o próprio prato. Ou seja, mostra o seu gosto individual. E deixa de ter contato físico com os outros comensais. Ninguém mais vai trocar saliva. Aquilo é o teu prato, aquilo é a tua porção e a tua combinação. Problema seu. Você se mostra. Você mostra o seu gosto. Ao mesmo tempo em que você começa a ser isolado das outras pessoas. Só se usam facas de mesa e ninguém mais pode desembainhar à mesa, senão o rei expulsa da corte, porque as pessoas duelavam na mesa. Você está comendo do lado do cara, o cara olhou torto para você, rola sangue ali. São níveis de violência que na nossa sociedade estão completamente excluídos. Tá? Mas existem outras sociedades em que ainda se convive com esse nível de violência. E a mesa era assim. Então, esse isolamento dos comensais em Versalhes tem um sentido de abdicar da violência individual. Ou seja, tudo passa pela ritualização da mesa. Violência. Tudo passa pela ritualização da mesa. E isso se torna mais e mais complexo. Aqui a gente tem um plano de mesa real para Marly, que era uma vila, digamos assim, perto de Versalhes, para onde Luís XIV ia também apenas 12 casais convidados. Marly tinha 12 pequenos pavilhões e um palácio real. Então, é uma mesa da corte e vocês podem ver a relação entre a quantidade de comensais, os pratos individuais, e a geometria da mesa. Então, essa mesma geometria é feita para 18 pratos e em cada serviço se segue a mesma disposição de travessas. Então, isso vai sendo multiplicado pelo número de comensais e pela figura geométrica da mesa. Isso é o serviço à francesa. E isso vai ganhando a fantasia dos desenhistas de mesa. Aplicando-se, por exemplo, princípios de perspectiva à construção de mesas para um serviço à francesa. Isso é um plano de mesa a ser construída. A toalha é feita para encaixar nessa mesa. Né? E toda a arrumação
enfatiza a geometria desse desenho. Essa é uma mesa que está no livro... talvez confeiteiro francês. A palavra é canamelista. Quer dizer, é o profissional que lida com o açúcar de cana. Basicamente, é um livro todo de sobremesas. Então, é uma mesa de fruta, o último serviço, tá? Que seria para a gente a sobremesa. É com o serviço à francesa que a família real portuguesa chega no Brasil. Quando a família real chega em 1808, este é o livro que vem com a Biblioteca Real. É um livro de receitas de 1680. E aqui a gente tem um mapa de mesa da família real portuguesa. Na verdade, é do livro, mas que é usado pela família. Um primeiro serviço, tá? Que é a sopa. O primeiro serviço ele é pensado a partir daquela medicina da qual eu falei na aula passada, que tem a ver com uma certa visão hierárquica dos elementos. Né? Terra, água, ar e fogo. Fogo é a coisa mais elevada. Do ponto de vista da estrutura da refeição, o ponto central da refeição é, portanto, a carne assada. Não assada no forno, assada tipo churrasco. Por quê? Porque é a carne preparada com o fogo aberto, que é o elemento mais elevado. Entendia-se que para o estômago chegar até esse elemento, essa comida preparada com elemento mais elevado, o estômago precisava ser aquecido, porque ele funcionava como uma panela. Por isso, o primeiro serviço é a chamada sopa, que não é a nossa ideia de sopa. Sopa é o nome do serviço. Tá? Que tem uma composição de comidas cozidas, porque passam primeiro pela água. É o primeiro estágio da refeição para aquecer o estômago, para que o estômago possa digerir a comida que passou pelo fogo aberto. Tá? Então, esse é um primeiro serviço da família real portuguesa. Pode falar. Não. A disposição das travessas é idêntica em todos os serviços. Tá? Então, no centro, um prato grande de sopa, de adense, eu não tenho a menor ideia do que seja, a francesa, guarnecido com pombos e línguas de porco e alfaces recheadas com vitela. Então, essa é a principal travessa do centro geométrico da mesa. E nessas travessas em volta, menores, existe uma hierarquia de tamanho, tá? Tem um primeiro prato de frangões e fidéis guarnecidos, ou seja, uma espécie de macarrão ensopado com frango. Prato de mãos de porco de judeu guarnecido, cozido. Potagem de coelho guarnecida. Potagem, na realidade, é o nome desse serviço, que eu estou chamando de sopa. Potagem é todo tipo de preparo em que um farináceo ou pode ser pão, semolina, o que se faz hoje com cuscuz marroquino, é embebido em caldo. E isso é encharcado e servido com uma guarnição sólida por cima, só que toda ela cozida, preferencialmente cozida. Então, é um potagem de coelho guarnecida. Tá? Provavelmente feito com
pão triturado. Primeiro você seca o pão no forno, não faz torrada, seca o pão e depois quebra ele. Fica uma espécie de um monte de migalha, você bota isso no fundo de uma travessa, vai jogando caldo, tampa. Joga mais caldo, tampa. Aquilo vai inchando e vira uma espécie de um mingau, que é o mesmo princípio de preparação do cuscuz marroquino. Tá? Prato de fricassê guarnecido é um ensopado. Prato de língua de vaca marinada também passa pela fermentação, água. Prato de repolho recheado guarnecido, cozido. Prato de pepitória, não tenho a menor ideia do que seja, castelhana guarnecido. Prato de sopa de galinha em quartos recheados. Serviço de sopa. Tudo passa pela água. Quando esse serviço é retirado, vão ser colocados o mesmo número de travessas, com o mesmo formato e o mesmo desenho de mesa. Tá? Isso é o modo como se come quando a família real chega no Brasil. Come-se a francesa. Ou seja, essa mudança que é, digamos, codificada pela corte francesa em Versalhes, embora venha de uma evolução anterior, se torna o padrão cortesão da Europa. Todas as cortes comem a francesa. Só que no decorrer do século XIX, começa a ganhar força uma coisa que era até então secundária e que vai enfatizar essa tendência para o isolamento dos comensais e a redução da possibilidade de violência, assim como o aumento do nosso padrão de nojo. Por exemplo, nojo de pensar que você compartilha saliva com outra pessoa enquanto você está comendo, o que era absolutamente normal. Como que isso vai acontecer? Nessas mesas servidas à francesa, existia um serviço paralelo, que se chama o serviço de volantes, que é uma coisa que a gente emprega até hoje em termo de buffet. É um termo de buffet, o volante. O que é o volante? O volante é uma rodada extra. Então, você tem todas as travessas servidas na mesa, as pessoas sentadas, e tem pessoas de pé, assistindo os outros comerem. Nem todo mundo sentava na corte. Tem vários cortesãos que ficam olhando as pessoas comerem. Para essas pessoas de pé, se passa uma rodada de volante, que eventualmente pode ser comida também por quem está sentado. Então, imagina, você está sentado, a mesa está toda servida. Passa uma rodada de casquinha de siri. Você pode se servir do copeiro. Quem está em pé olhando vai comendo em pé. E a refeição está lá rolando, serviço à francesa. Os pratos de volante são previstos no serviço à francesa. Já existe essa forma. Porém, e isso é uma coisa que para mim ainda é obscura, mas eu acredito que na segunda metade do século XVIII, na Rússia, começa-se a criar o hábito de trazer a comida em pratos escaldados, com água quente. Porque na Rússia, imagina, no meio do inverno, a comida na hora que chegava estava gelada. Né? Fora que as cozinhas eram longe dos lugares onde se comia. Então, uma evidência que há é que em 1768, a fábrica Wedgwood, da Inglaterra, de porcelana, que havia feito um serviço de porcelana para a rainha Charlotte, faz um serviço de porcelana para Catarina da Rússia, no qual existe uma peça singular, que é uma
uma espécie de, de uma seção de cilindro aberta em cima, na qual os outros pratos se encaixam. Nesse cilindro se botava água fervendo. E aí você encaixava o prato em cima e, portanto, a sua comida ficava quente o tempo todo. Prato individual. É um serviço, se eu não me engano, para 18 pessoas. Não sei se, não lembro se era para 18, 24 ou 36. E existem o número correspondente desses rechôs individuais de água quente. O fato é que, na virada de 1700 para 1800, já é descrito por Carême, que trabalha para Napoleão, trabalha para o czar da Rússia, trabalha para o rei da Inglaterra e acaba sua vida trabalhando para a família Rothschild em Paris, Carême descreve o que ele chama de serviço à russa, que é uma refeição baseada no volante. Ou seja, todos os pratos já vêm porcionados em porções individuais e são servidos na mesa aquecidos. Então, começa a haver uma concorrência entre serviço à francesa e o serviço à russa. Que é isso que no Brasil a gente chama de serviço à francesa, mas na realidade é serviço à russa. O nome técnico é serviço à russa. E na primeira metade do século XIX, essas duas formas convivem simultaneamente. Então você tem um aumento de pratos volantes, mas continua havendo serviço à francesa. No meio do século XIX, um grande autor culinário chamado Urbain Dubois, chefe da casa, da cozinha da Casa Real da Prússia, trabalhando para os reis da Prússia, escreve um livro, A Cozinha Clássica, na qual ele defende um serviço misto, juntar o serviço à francesa com o serviço à russa. Mas ele, evidentemente, está mais interessado em fazer propaganda do serviço à russa, que é uma novidade, e os pratos servidos sobre a mesa, os pratos à francesa, começam a se tornar cada vez mais ornamentais e menos comestíveis, como esses dois exemplos da cozinha clássica. Dubois ensina a esculpir essas bases em sebo. Era sebo esculpido e policromado. E em cima do sebo ia, por exemplo, um patê de fazão em pijama, com várias codornas com cabeça em volta. Ou seja, isso é muito mais uma peça ornamental do que alguma coisa que alguém vai lá enfiar o mãozão no meio de um jantar, arrancar a cabeça do negócio e começar a comer. O cara está puxando muito mais a sardinha para o serviço à russa, mas ainda é algo que a gente poderia, obrigado, chamar de um serviço eclético. Era assim que a Prússia comia. Os reis da Prússia comiam diariamente com pratos criados nesses formatos. Nesse período, segunda metade do século XIX, vai acontecer o ápice da repressão física à mesa. Isso vem desde Luís XIV se tornando uma questão permanente, a adoção dos talheres, o nascimento dos faqueiros coletivos, a adoção dos pratos individuais,
a proibição de se trazer uma faca à mesa, só se usa faca de mesa, essa separação dos corpos, né, através do serviço à francesa, só que também no século XIX, a adoção do serviço à russa, que vai se dar mais para o fim do século XIX, vai gerar toda uma engenharia de talheres. Até 1860, faqueiro é um tipo de garfo, um tipo de faca, uma colher grande e uma colher de chá. Só. Eventualmente, existe um faqueiro de fruta para a última parte da refeição, também composto de garfo, faca e colher, mas é um faqueiro à parte. Existem faqueiros só de fruta. A gente tem em São Paulo um belíssimo faqueiro de fruta de vermelho em exposição na Casa da Marquesa de Santos, que é um serviço de fruta dado por Dom Pedro I à Marquesa de Santos. Tá? Lá vocês têm toda a tipologia de um faqueiro de fruta. Mas isso é o suprassumo do luxo. Faqueiro é garfo, faca, colher. Isso é faqueiro. Só que com a evolução do serviço à russa, começa a aparecer uma especialização de talheres que chega no limite de impedir qualquer toque físico na comida. É o ápice do avanço dos padrões de nojo, portanto, os padrões de repressão corporal. Aqui a gente tem um exemplo de um talher que deve ter sido produzido durante não mais de 30, 40 anos. Começa a ser produzido em 1860, acaba de ser produzido na Primeira Guerra Mundial, depois nunca mais ninguém falou nisso. Um garfo, faca de melão. Então, vejam. É um talher que radicaliza o tabu da arma. Porque é uma faca, tem lâmina, só que em vez de ter ponta, ele vira um garfo. Então, com o mesmo talher, você corta o melão, espeta e come. É um momento de o ápice, do ápice, do ápice da repressão física na Europa. E isso é um talher, perdão, isso é um faqueiro completo do final do século XIX. Vejam, é um mesmo modelo de faqueiro. Todos têm o mesmo modelo de cabo. Esse é o catálogo de todos os tipos de talheres que existem nesse momento. Para impedir qualquer toque direto do corpo na comida. Talheres que hoje a gente já nem usa mais. Não preciso nem dizer o óbvio. Manga de costeleta de carneiro. Então, você a parafusa no osso e pega para roer a costeleta com um talher específico para roer. Eu acho que é essa. Colher de sorvete. Eu acho que essa é uma colher de sorvete. Isso é uma foice de sorvete. Isso é uma colher de servir sorvete. A colher de sorvete, ela tem um lado plano e um lado curvo para você raspar o sorvete derretido sem jamais pensar em tocar no que é líquido. O horror de melar o dedo. Isso faz o quê?
com que as pessoas, ao se sentarem na mesa, estejam afastadas dos seus vizinhos por uma sequência, às vezes, de 12 talheres de cada lado. As pessoas vão sendo muradas. Uma é completamente isolada da outra e a comida é servida em porções individuais ou numa travessa para você fazer a sua porção individual. Nada é compartilhado. Ué, sumiu uma imagem. A imagem que subiu era dos copos. É na primeira metade do século XIX que surge o aparelho de copos. Ou seja, vários tipos de copo num mesmo conjunto. Até então, as pessoas não colocavam copo na mesa. Se você estivesse comendo e tivesse sede, você era servido de vinho, ou eventualmente de vinho diluído com água, ou eventualmente de água, bebia e o copo era retirado. Copo não ficava na mesa. Na primeira metade do século XIX, com Luís XVIII, portanto a restauração dos Bourbons ao trono da França, a fábrica Baccarat produz para Luís XVIII o primeiro aparelho de copos de cristal. Então, além de você ficar murado nos lados, você fica murado na frente. Ou seja, as pessoas ficam completamente muradas na mesa. Isso, evidentemente, exige um grau de repressão física enorme para você não sair quebrando tudo e derrubando tudo. Mas, sobretudo, o que acontece é uma transformação do gosto. Por quê? Porque no serviço à russa, todo mundo tem que comer a mesma coisa na mesma ordem. Desaparece a possibilidade de você compor o seu prato segundo o seu gosto individual. Porque não é mais oferecido um monte de comida na sua frente e você se serve do que você quiser. Não. Acabou. No serviço à russa, todo mundo tem que passar pela mesma sequência. E todo mundo tem que comer a mesma coisa. E isso é sentido como um gosto coletivo, mas vivido em isolamento. Ou seja, você participa de uma experiência estética coletiva, mas o seu acesso a essa experiência é individual. E mais ainda, existe uma experiência de progresso à mesa. Porque todas as pessoas passam pelas mesmas etapas. E se naturaliza essa sequência. Não dá mais para você misturar arroz com macarrão. Você só vai poder comer aquilo que te for apresentado. E todo mundo vai comer igual. E todo mundo vai evoluir igual. O progresso é o mesmo. E vai se naturalizando essa experiência de um gosto coletivo. E de uma ideia de que o gosto é universalizável e de que ele é progressivo. Todo mundo começa pela mesma coisa, passa pela mesma metade e chega no mesmo fim. Apesar disso, essa experiência coletiva é vivida no ápice do isolamento individual. Eu não toco mais ninguém, eu não compartilho nada com ninguém, mas eu sinto a mesma coisa que os outros. Eu passo pela mesma sequência estética. O serviço à russa é o modo como nós comemos. Quer dizer, a gente organiza, digamos assim, a nossa representação do que é uma refeição
em termos dessa sequência, que não é mais a ideia do serviço à francesa, porque o serviço à francesa ele é muito mais aberto a misturas do que a gente possa imaginar. Misturava de tudo. Tem a coisa do cozido, do assado e da fruta. Mas dentro disso, você tem, por exemplo, carne sendo servida na sobremesa. Presunto. A gente come até hoje presunto com fios d'ovos. Isso é uma coisa ou do terceiro ou do quarto serviço. Então, você tem um monte de possibilidades combinatórias. No serviço à russa, não. Quer dizer, embora hoje a gente possa ir no quilo e eu faço o meu prato e você faz o seu, quando a gente senta junto, existe a expectativa do começo, do meio da refeição e do fim da refeição. Existe uma expectativa de progresso. E isso perpassa a nossa percepção do gosto contemporâneo. Ou seja, de uma certa maneira, isso estrutura o nosso gosto. Nós somos resultado desse processo de evolução da repressão corporal, né, e de universalização do gosto, de uma certa maneira, positivado nesse progresso do serviço à francesa. Isso faz com que a gente ordene a nossa percepção do mundo de uma certa maneira. E é aí que eu gostaria de chegar na questão da América, especificamente na questão do Peru. Quer dizer, quais são as nossas ferramentas estéticas, de fato, para pensar a história desse continente ou para pensar a história do Peru, especificamente? Quando a gente vai, de novo, tomar a alimentação como chave de compreensão da humanidade, de ser humano, nós já estamos, de uma certa maneira, lançando uma estrutura que ordena a nossa percepção da realidade a partir desse nosso gosto moldado pelo serviço à russa. O que que era o Peru antes da chegada da colonização ibérica? A gente tem, talvez, como principal fonte histórica desse momento de chegada hispânica e da estrutura política do Império Inca, o documento feito por Guaman Poma. Vocês viram já esse livro nas aulas? Guaman Poma é um nobre inca que nasce já numa família convertida ao catolicismo. E Guaman Poma escreve, não se sabe em que momento, um documento para o rei da Espanha, que foi encontrado apenas no século XX, numa biblioteca, se eu não me engano, na Dinamarca. Não se sabe se jamais chegou ao rei da Espanha esse documento ou não. Guaman Poma faz uma espécie de história em quadrinho do que era o Império Inca, para discutir a questão do modo como estava sendo feita a colonização espanhola ali no território Inca, defendendo a colonização espanhola. Ele era favorável, sobretudo, à chegada do catolicismo e da presença espanhola. Mas estavam sendo cometidos abusos, então ele escreve para o rei da Espanha, digamos assim, para melhorar o bom governo. Né? Nova crônica e bom governo. Ele quer que a colonização seja melhor. Num dos desenhos que Guaman Poma envia ao rei da Espanha, está o sistema de distribuição de comida no Império Inca, que são as coucas,
A legenda é o depósito do Inca Topa Yupanqui, que tinha depósitos chamados Colca em todas as províncias do Império. Se guardavam os produtos de acordo com aquilo que era produzido em cada região. Batata seca, lã, carne seca, moraia, que eu não sei o que é, milho, batata doce, pimenta, algodão e outros vários produtos do campo e do mar. Ou seja, o Império Inca tinha uma estrutura alimentar muito complexa, que passava pela administração dos funcionários do governo. Esse cara está com aquele sistema de nós, que é um sistema de contabilidade. Ou seja, existia uma estrutura alimentar muito desenvolvida. Mas como que eles comiam? Na nossa cabeça, o que que a gente pensa? A gente pensa numa estrutura alimentar de serviço à russa. O que que eles comiam de prato principal? Não tem sentido essa pergunta. O que que eles comiam de sobremesa? Não tem sentido essa pergunta. Pensar a partir desse pressuposto já é jogar uma grade de serviço à russa numa sociedade que possivelmente tinha hábitos alimentares totalmente diferentes desses. E o modo como a gente se relaciona com a história já é mediado por essas categorias de gosto. Vamos analisar esse exemplo. Uma das principais pinturas da escola de Cusco. Uma última ceia que está na Catedral de Cusco. Em cima da mesa, a gente tem um serviço à francesa. A travessa central, ladeada por pratos simétricos. O único copo em cima da mesa é a taça de vinho. Poucos talheres. Tem colher. Toda uma disposição geometrizada da mesa. E o que é que está sendo servido? Cui, que é um roedor um pouco maior que um porquinho da Índia, que é criado domesticamente até hoje no Peru. As pessoas criam cuy na sala, nessas casas que ainda tem furo no meio para acender o fogo na sala. É um cômodo único onde as pessoas dormem, comem, cozinham. Cômodo único. Residência familiar. Na boa, facilmente você terá 15 a 20 cuis andando na sua sala. Que é tipo galinheiro. É o que se come, não todo dia, proteína animal é rara, né? Mas é uma criação doméstica dos incas. E o que é que eles bebem? Se vê por causa dessas garrafas. Chicha morada. Feito com milho roxo. Não estão bebendo vinho. Estão bebendo chicha. Então, é uma última ceia cusquenha, feita com comida peruana, servida à francesa. De novo, as pessoas lançam sistemas de ordenação em cima de um dado aparentemente tão transparente como a alimentação, e o que a gente está enxergando é uma mesa de Versalhes com comida peruana. E hoje, a três passos da
Catedral do Cusco, você come a mesma coisa num prato turístico. Cuy com chicha. Continua sendo servido até hoje lá. Menu degustação, viajando pelos, eu não consigo ler essa palavra, do Peru. Menu degustação do chefe Acúrio, o grande chefe da culinária peruana, que hoje se tornou uma figura política no Peru. Ele vem de uma família de políticos, então ele sabe como fazer política, se torna um chefe, abre o restaurante Astrid Gastão, com a sua esposa, há uns 15 anos atrás, e vai costurando uma política nacional de revalorização da comida peruana. E isso se torna uma revolução cultural no Peru. O cara ganha a mídia e passa a projetar a gastronomia peruana pelo mundo inteiro, inclusive em São Paulo, com o restaurante Lamar. Que comida peruana é essa? Entrada, prato principal, sobremesa. É um serviço à russa. E, aparentemente, ele está resgatando a culinária do Império Inca. Só que não é nada disso que ele está fazendo. Quer dizer, de novo, toda a relação do gosto é mediada por essas categorias. Ainda que a gente esteja falando de milho, batata, cuy e chicha, a gente ordena isso como um serviço à russa. Ou seja, o nosso modo de apreensão da realidade, instrumentalizado pela estética, é um modo de ordenação. Ou seja, a gente impõe uma grade de gosto sobre o mundo. Não existe uma relação imediata do gosto com o mundo. Toda relação de gosto com o mundo passa por alguma estrutura, que é fruto de um processo social, de um processo histórico, né, e que tem implicações na ordenação desse fenômeno estético. Então, como falar de arte americana? Como falar de gosto americano? A primeira coisa que é necessário fazer é desnaturalizar esses conceitos. Não existe o gosto americano, não existe a arte americana. Existem fenômenos que a gente ordena. E o que a gente está fazendo num caso como esse, ou se a gente sair daqui e for comer num restaurante peruano, tipo o Rinconcito peruano, é transformar todos aqueles alimentos num serviço à russa. Essa é a estrutura que aparentemente seria natural, só que não é natural. Então, todas essas relações da estética com a arte, com a alimentação, com o conceito do gosto, elas implicam a perda da ingenuidade de que a gente tem um gosto espontâneo e natural. Nós não temos, isso não existe. O nosso gosto é todo construído. Ele é fruto de um processo histórico. Ele é fruto de um processo social. Né? Amanhã, a gente vai ter uma experiência de comer em conjunto. A gente vai comer junto amanhã. Tá? Com o Amílcar, que hoje não pôde vir porque ele está doente. Está se recuperando para amanhã para poder cozinhar. Espero amanhã. Então, amanhã a gente vai levar isso para o campo efetivo da prática.
e ver como nós nos relacionamos comendo juntos. Quem somos nós? É assim que a gente vai se conhecer. É sentando junto e compartilhando comida. Isso é o gosto. Quer dizer, essa dimensão concreta do gosto, ela deve ser o início de um processo de compreensão estética. Quer dizer, como você come? Como você é acompanhado ao comer? O que é que você divide? O que é que você não divide? O que te dá nojo? Isso é o nosso gosto. Esses são os elementos que, por nós aprendermos, enquanto o cérebro está se desenvolvendo até os 5 ou 7 anos, nós depois acreditamos ser natural. Mas isso não é natural. O nojo não é um padrão natural. O prazer não é um padrão natural. Tudo isso é parte de um aprendizado. Então, pensar o que é hoje a América implica descascar essas camadas de categorias que a gente aplica à realidade. Não existe uma relação natural com a América. A gente tem aí uma história larguíssima de colonização, encontros de povos migrantes. Não existem povos autóctones da América, todos somos migrantes, inclusive os índios, que vieram da Ásia. Não há povos autóctones da América. Portanto, a nossa relação com a América é uma relação histórica, não é uma relação natural. Não surgiu Homo sapiens nenhum na América. Tá? Então, tudo é construído. Tudo é um processo em que o gosto vai sendo construído. Tá? Gostaria agora de abrir para questões, se vocês têm perguntas sobre a aula ou alguma ideia. A grande divisão social, pelo menos até o século XVI, é a divisão entre a nobreza, os religiosos e os trabalhadores. Tá? A nobreza certamente comia assim, os religiosos têm uma outra dinâmica por causa do calendário de jejuns e do calendário de abstinência de carne. Então, varia muito de acordo com a época do ano. E o povo comia essencialmente pão. Na Europa era pão com cerveja. Tem regiões inteiras em que não se bebe água por causa da contaminação da água. Então, as pessoas viviam embriagadas. E o que vier a mais é lucro. Então, essencialmente, se comia pão, ou mingau de pão com cerveja. É uma dieta paupérrima. E coisas debaixo da terra, cebola, alho, cenoura, tudo que crescia para baixo. Então, não tem exatamente uma estrutura alimentar. Mas a diferença vai ser a emergência dos centros urbanos. Então, no século XV, já tem o primeiro livro de culinária francesa burguesa, que é escrito na França, que chama o Le Ménager, eu não sei como é que traduziria, mas é um livro escrito na França de autor desconhecido. E já fala dos açougues que tinha em Paris, e do que você comprava em cada açougue. Então, aí você já começa a ter uma estrutura de refeição burguesa que segue o padrão da nobreza, é a mesma estrutura de serviços, mas ela pode ser mais simples. Mas isso, certamente, a partir de Paris, já começa a se tornar um padrão de grandes cidades da Europa. Então, tem a estrutura dos três serviços. Tem essa ideia de que você começa com o cozido, vai para o assado e termina com a fruta.
e essa mesa servida coletivamente. O serviço à russa, que é da segunda metade do século XIX, ele vai já funcionar em paralelo com a indústria. Então, é outra lógica de distribuição social e global. Então, tem o avanço da produção de faqueiros, tem o avanço da produção de pratos, de aparelhos de jantar, e com isso, a individualização da refeição, ela vai seguindo, na realidade, o padrão aquisitivo de quem pode comprar produtos industrializados. E daí você tem que seguir toda a lógica de distribuição de produtos europeus pelo mundo. Então, isso vai chegando junto, na verdade, com os bagulhos. Então, por exemplo, você casa. Você recebe o seu kit de instrumentos de tortura. Faqueiro, aparelho de jantar, aparelho de copo. A partir daí, o seu filho já ferrou. Ele já vai vir para o mundo comendo desse jeito. Isso, de uma geração para outra, muda com a entrada de produtos industriais na família. Então, a criança vai ser reprimida para saber usar talheres, ela vai ser reprimida para não derrubar os copos na mesa, ela vai ser reprimida para só comer no seu prato. Isso é naturalizado e se torna o seu gosto. Então, isso tem a ver também com o desenvolvimento da indústria. Mas isso é elitizado. Isso é? Até hoje. Isso é industrializado? E elitizado. Elitizado? Não. Eu diria... Em todo lugar que você chega para comer... é oferecido um prato, garfo, faca e colher. Isso não é elitizado. Prato individual. Isso já acontece. Né? Quer dizer, a gente não come mais com os padrões vitorianos. Um grande ponto de inflexão nisso é a revolução sexual. Quer dizer, a revolução sexual, ela vai retomando, digamos, territórios que tinham sido afastados do corpo. Né? E isso passa, por exemplo, com as pessoas deixarem de se preocupar sobre como se seguram os talheres. Hoje não existe mais um modo padronizado das pessoas se portarem à mesa segurando talheres. Cada pessoa segura o garfo de um jeito, a faca de um jeito, o negócio torce, vai para cima, vai para baixo. Isso já mudou. Hã? Põe a mão na comida, menos a mão na comida ainda. Mas eu acho que a gente tende a isso. Então... mas não há mais um padrão. Se a gente amanhã comer junto, não vai ter um padrão de segurar garfo e faca. Isso que tem, isso que os talheres, os cabos de talheres, continuam a ter um design absolutamente preciso para o encaixe na mão, que é um encaixe que vem do século XIX. Mas a gente já não usa mais esse encaixe. Então, no próprio design de talheres, isso já está se modificando. Então, a gente hoje não tem mais esses níveis de repressão corporal tão extremos. Vários. Tem... toda uma história. Um livro muito interessante que compara isso, sobretudo manuais de etiqueta de corte,
é o processo civilizador do Norbert Elias. Não, é Rio. É, o Norbert Elias, ele... Bem, para mim é a grande referência bibliográfica para essa pesquisa. Ele compara toda essa evolução no primeiro volume, com trechos de manuais de corte. Ele passa pela questão da mesa, mas ele passa por várias outras questões. Tá? Tipo, surgimento da cama de solteiro, hábitos de se assoar, um monte de coisas do corpo. E depois ele analisa isso do ponto de vista da evolução social na Europa, dessa centralização da violência nas mãos do Estado. Ele escreve isso em 1939 para entender o que estava acontecendo na Alemanha nazista, né? E dedica isso aos pais que morreram nos campos de concentração. Qual é a tese dele? Ele se corresponde com Freud. E ele diz para o Freud, isso está na introdução, você acertou com a questão da histeria. Isto é um surto epidêmico na Europa. Só que a histeria tem uma origem histórica. Ela não é um fenômeno em si. O surto de histeria vem por causa do ápice desses padrões de repressão do corpo e de aumento dos padrões de nojo, que criam pessoas incapazes de ter contato com o próprio prazer sexual. E isso é a causa da histeria. Quer dizer, a histeria é um surto europeu que decorre dessa exacerbação do processo de repressão corporal, cujo grande foco é a corte de Versalhes. Então, isso leva as pessoas a terem padrões de nojo tão extremos que elas não conseguem mais ter prazer sexual, satisfação sexual. E isso é o que é a causa da histeria. Então, ele escreve esse livro em resposta ao Freud, né? A partir de uma análise de manuais de corte. E é impressionante, tipo, manual de corte. Se você estiver andando pelo castelo e vir alguém cagando, não fale com a pessoa, porque você vai tirar a concentração dela. Não mije dentro dos armários. Se você cuspir na colher, não enfia de volta na travessa. Arrote na colher, mais baixo. Isso é manual de corte, ou seja, tudo isso se fazia. Se alguém está proibindo, é porque se fazia. Então, a evolução dos padrões de nojo é impressionante. Pode falar. Tem. Para eles têm um gosto, mas eles também têm uma referência antiga. Claro. E nós temos um gosto. Ou seja, onde você coloca a vara é a ideia do começo do gosto? Não tem. A verdade é que poderíamos pensar que não existe um gosto. Como é que a América Latina? Não é, exatamente. Mesmo francês. Por exemplo, a gente associa o quê? Comida francesa. O que é que você pensa na hora? Manteiga. Base da cozinha francesa.
todos os livros do século XVII, até o século XVII, não se usa manteiga na cozinha francesa. Porque manteiga era gordura de trabalhador. Então, a própria noção que os franceses têm de gosto francês é de uma coisa muito recente. Eu trabalhei com um chefe francês para fazer jantares, esses cursos e tal. Ele não tinha ideia das receitas de culinária francesa do século XVII. É outra culinária. A globalização. Nós agora temos também outra ideia dos protocolos, que não serão da culinária, mas são dos negócios. A ideia da elite agora é capitalista. Eu fiz mesmo um trabalho, eu tive que fazer um curso de protocolo cerimonial para me relacionar com as pessoas numa reunião. Eu tinha toda uma aula que era só de comida, outra aula que era só de reunião informal. Se eu tenho uma reunião com uma mulher, se eu tenho um jantar com uma mulher, aonde isso? Na cozinha. Eu trabalhei no escritório de arquitetura. Você foi obrigado a fazer isso? Prova. É. Mas eu acho que aí de outro jeito. A questão do protocolo de trabalho, por exemplo, tem a ver com a tua capacidade de controle da violência. O quanto numa relação de negócio você pode mostrar de agressividade, o quanto você tem que ser capaz de controlar o seu corpo, inclusive todos os seus esfíncteres. Você não pode cuspir, você não pode peidar, você não pode arrotar. Nada disso é parte de hábitos naturais. É um aprendizado físico muito traumático para a criança. E quanto mais cedo, mais será naturalizado. Tudo isso, que não era... Nas cortes, as pessoas arrotavam e peidavam sem parar. Isso não era um problema. Mas desde as crianças ficavam à mesa? Não. Jamais as crianças ficavam à mesa no Luís XIV. Ser admitido na mesa era uma espécie de cerimônia de iniciação. Isso só é realmente naturalizado no século XIX, com a tal da educação vitoriana, que é a mais violenta que existiu. E é por isso que o Norbert Elias escreve para o Freud. São aquelas famílias que são as mais violentas contra a infância. Mas aí misturava também trabalho com jantar, por exemplo. Tipo, aqui é muito comum. Claro. Uma reunião poder ser um jantar e ter negócio. Claro. Eram relações hierárquicas. Sempre foram relações hierárquicas. Agora, a tua capacidade de autocontrole corporal é que é o X da etiqueta. Porque
Dependendo da idade em que você começa a controlar os teus esfíncteres, os teus reflexos involuntários na mesa, vai ser muito difícil, vai ser uma coisa traumática, ou você vai até perder a memória dessa violência infantil se é muito cedo. E aquilo se naturaliza para você. Então, tudo isso tem a ver com controle de violência em situações hierárquicas, como, por exemplo, relações de trabalho. Quanto você pode mostrar, o que você não pode mostrar, como você tem que antecipar os padrões de nojo da pessoa que você quer ganhar. Então, é toda uma relação de mostrar, não mostrar. Então, tem a ver com a mesma história. Mas vem de lá. Como é que você viu, só por curiosidade, mas que tem a ver com colonização, quando há o encontro dos gostos, por exemplo, e a questão oriental, o Japão? Para o Norbert Elias, o Japão é um dos exemplos de uma das cortes em que a violência está mais centralizada há mais tempo. E isso é tão radical no Japão que você não admite metal à mesa, porque o metal tem a memória da arma. Então, a relação japonesa é completamente hierarquizada e se exprime na mesa com o uso do hashi, que vem da China e depois é adotado no Japão. Só que é uma sociedade em que a violência é tão controlada que os tabus à mesa levam ao ponto da comida ser preparada em porções que cabem na boca para você não ter a possibilidade de usar a faca na mesa. Então, o Norbert Elias considera o Japão o extremo da sociedade reprimida. E super hierarquizada, e é uma corte, né? Mas o que acontece nesses confrontos? Mas não tem confronto. Não confronto, mas quando chegam os europeus na América. Eles têm a naturalização do próprio gosto, eles acham que aquilo é natural. E eles vão jogar essa grade sobre a realidade. Aí vira a pintura do Cusco. As pessoas têm que comer desse jeito. O sanitarismo é muito tardio. O sanitarismo ele aparece no fim do século XIX para justificar uma evolução social de repressão da violência e de aumento do nojo. Mas não. A individualização tem a ver com isolamento e diminuição da violência individual, do direito à violência, no fundo. Quer dizer, pensa o seguinte, o grau de violência admitida em sociedades onde ainda se come com a mão, de violência individual. Estou falando de violência do Estado, individual. São sociedades em que há muito mais prática de violência individual, quando se come com a mão. Alguns, é isso, vários, os príncipes árabes, eles têm um gestual próprio de pegar a comida com o braço, quem me ensinou isso foi o Fará. Ele teve, acho, comendo num palácio na Arábia Saudita. Que eles têm que fazer como o pescoço de um cisne. Então, tem uma etiqueta, mas todo mundo come com a mão e arrota. São sociedades muito mais violentas. Mas eu não sei se essas pessoas podem ser olhadas
como não participando da nossa sociedade. O fato delas comerem assim o assado não as exclui de um referencial social maior. Então, eu não sei se essa questão da violência, nesse caso, pode ser medida apenas pela questão da comensalidade, já que... Claro, é. É, não, não sei. É, aí não sei como avaliar isso. Talvez para eles ter que lidar com a autorrepressão seja tão difícil que isso gere uma agressividade maior. Não sei. Quer dizer, numa situação dessa, você não ter a consciência de que você tem que se autorreprimir, talvez seja vivido como algo mais tranquilo. Porque o grande problema da coisa é a internalização da repressão. Agora, desculpa, a tua questão é se a violência é natural ou não. Seria isso. A violência é natural. As crianças... elas são a grande expressão da violência. Quer dizer, como a repressão da violência demora um pouco para... O cérebro vai se formando, eu não sei se até os 5 ou 7 anos. Então, você vai construindo os teus circuitos neuronais que depois vão virar para você a natureza, aquilo que você precisa. As crianças, nessa primeira fase, elas são capazes de crueldades gigantescas. Então, é uma expressão da sexualidade. Quer dizer, a gente está pensando a partir de um modelo, digamos, do Freud. Então, eu estou falando a partir de um ponto de vista restrito, mas desse ponto de vista, digamos, da compreensão psicanalítica da formação do indivíduo, a violência é a expressão da sexualidade, então é absolutamente natural. O problema é como viver em sociedade e o tamanho da nossa sociedade. Então, sociedades menores mantêm os níveis de violência, sociedades maiores têm que negociar o nível de violência para formar a sociedade. Porque qual é o grande problema que o Freud aponta? A criança quer trepar com todo mundo. E isso é impossível de ser mantido se você amplia numa escala social. Se todo mundo quiser trepar com todo mundo, a sociedade se esfacela completamente. Então, é o controle da sexualidade que está na base da possibilidade da vida. E o controle da sexualidade implica abrir mão do seu desejo. Então, começa aí um processo violento, porque ninguém quer abrir mão do desejo espontaneamente. O que diz o Norbert Elias? A sociedade mais violenta que já existiu contra as crianças é a sociedade vitoriana. É a mais violenta. Porque começa com o primeiro prazer da criança, que é o prazer anal, que é imediatamente reprimido pela mãe. A mãe mostra nojo quando vai trocar a fralda do filho. Começou aí a repressão. Então, é um processo de construção. O que é natural é a violência, em termos de expressão da sexualidade. O resto é construção social. A monarquia já imperial, ela passa pela fase híbrida, serviço à russa, serviço à francesa, e ela, no fundo, acho que até 89 ela ainda é híbrida. E o serviço à russa, ele se implanta mesmo na virada para o século XX no Brasil.
ele é meio tardio. Agora, essa composição do arroz e feijão eu não conheço. Não sei quando é que isso foi se formando, assim. Não sei mesmo. De autoritarismo, não sei se essa é a questão. Ela é uma forma de equalização do gosto. Todo mundo vai ter a mesma experiência estética, na mesma sequência, você não pode sair daquilo. Quer dizer, hoje a gente tem muita flexibilidade nessa questão do serviço à russa. Por exemplo, pensa você ir comer num restaurante. Cada um escolhe o seu prato. Só que todo mundo vai escolher primeiro um prato salgado, depois um prato doce. Ou uma entrada, um prato principal e uma sobremesa. Ou acabar com o cafezinho. Então, a sequência ainda é padrão, né? Nessa estrutura aí. E isso torna o gosto, no serviço à russa, propriamente dito, uma experiência supraindividual. Você não tem mais o gosto como exercício da liberdade. O gosto ele é determinado coletivamente. Quer dizer, isso é muito, por exemplo, esse é o momento em que se inventa a história da arte. A história da arte que a gente estuda. É um serviço à russa. Começa com a Mesopotâmia, vai para o Egito, vai para a Grécia, vai para a Roma, pula-se uma coisa que se chama Idade Média, vai para o Renascimento. É um serviço à russa. O gosto evolui, todo mundo tem a mesma sequência, o gosto é formado pelos mesmos elementos. Isso é história da arte. É um cardápio de um serviço à russa. Então, vai se formando essa experiência do gosto evolutivo, progressivo. É um gosto positivista. Todo mundo passa pela mesma coisa. E, apesar disso, você acha que você está sentindo alguma coisa, porque você vive subjetivamente, em isolamento, aquilo que os outros também sentem. Então, é uma mística do gosto. É vivido em isolamento, mas te une aos outros. É o romantismo. A feijoada não é um prato de escravos. Então, também não vem do cassoulet, saiu semana passada, né? Não. A base disso é o cuscuz. A feijoada é uma variação de cuscuz, quer dizer, que é, no fundo, um potage. São essas preparações em que você vai regando alguma coisa com muito molho. Né? E isso se torna um cozido. Então, na realidade, a origem da feijoada é islâmica. Ela vem com os escravos islâmicos que vêm para o Brasil. Mas isso também vem via Europa, porque é o mesmo percurso do potage. Então, na realidade, eu acho que a feijoada tem mais de uma origem. É o cozido, o vatapá. O vatapá é um potage clássico. Se comia vatapá de colher. O vatapá, ele é também uma preparação desse mesmo tipo. Então, são variações de coisas, muitas das quais vêm da cultura islâmica e chega também na Europa. Então, são pratos muito recorrentes, que a gente acha que é prato nacional, mas não é. Não está excluído. Por ser? Mas, na realidade, tem muita mistura. Quer dizer, o que é a comida islâmica? É a comida que vem do Império Bizantino. Então, na origem, ela é cristã. É difícil dizer que alguma coisa é pura. Não tem, as coisas vão viajando, né? Não sei se necessariamente tem tabus alimentares, mas eu não sei se dá para generalizar que todos os tabus alimentares são processos de repressão social. Não sei.
Não, não. Não são razões funcionais, são razões simbólicas. Isso, com certeza. Claro. Isso é uma visão do fim do século XIX, que é uma coisa sanitarista. Não é. Nada é jogado fora. Então, você tem essa estrutura do serviço à francesa, né? No palácio, tem toda uma hierarquia de para onde vai a comida da mesa do rei. Então, o que sobra da mesa do rei, em primeiro lugar, é distribuído entre os oficiais tal, tal, tal e tal. Depois, é supervisionada a mesa do rei por uma pessoa que tem uma posição que se chama esmoler, que garante que nada será jogado fora. Então, isso vai sendo distribuído hierarquicamente no palácio. No fim, o que sobra é jogado pelo portão para os famélicos que pegam os restos da comida. Só que Luís XIV, que, enfim, a sua equipe, né, tinha uma ótima equipe, ele começa a vender as coisas da mesa do rei num empório no castelo, de Versalhes. Você comprava patê que tinha passado pela mesa do rei no empório do castelo. Então, tudo é comido. No limite, as pessoas começam a se intoxicar, porque a coisa vai apodrecendo, mas tudo é comido. Nada é jogado fora. Por isso que você pode ter numa refeição, por exemplo, sei lá, 72 pratos diferentes. Não. Sempre prato novo. E isso ia sendo distribuído, até ser atirado pelos portões.